Vamos então de moda fitness. Olha só, R$ 22,99 esses tops. E são aqueles tops mais reforçados e tinham também tamanhos maiores, tá? Tinha com bojo e sem bojo. Com bojo era um pouquinho mais caro e sem bojo um pouquinho mais barato. Com bojo estava saindo por 30 e sem bojo por R$ 22,90. Agora, por R$ 30, essas blusinhas também da parte fitness, né? Essas blusinhas para fazer exercício, um pouco mais levinhas e tudo mais. Olha só, esses tecidos são maravilhosos, ó. Deixa eu transpirar bastante. Enfim, tinha outras cores também. Tem também essa blusinha da Mini muito fofa, saindo por R$ 20. Foi um achadinho mesmo. Olha só, no lacinho tinha bastante brilho. Linda, né? Essa arara tava cheia de achadinhos. Olha essa bermuda feminina de 56 o tamanho, né? Por apenas R$ 30, gente. Super achado, fala sério. Muito barato esse jeans aí. E por ser tamanho maior também costuma ser mais caro. Essa blusa de moletom Love Me Baby, R$ 30, de 70 por R$ 30. Também um mega achado, né? Outra também por R$ 30, essa calça aí, aquelas malhas bem gostosinhas, sabe? Olha só, da cor preta e estica também, né? Então serve umas numerações maiores. R$ 30 também essa blusinha. Falei para vocês que essa arara tava cheia de achadinhos. Outra moletom também, outro estilinho aí estampado. Parte da lingerie também tinha aí, ó, de R$ 16 por 12, essas calcinhas, tinha vermelha, preta, tinha verde também, tinha essa cor mais escura de vermelho, e logo acima os sutiãs para você fazer conjunto também marcado aí, ó, de R$ 30 por R$ 20. Olha só, não tinha muita variedade de tamanho, né? É para busto menores, mas a promoção tava maravilhosa e eu gostei bastante dessa promoção. Esse foi o vídeo, espero muito que você tenha gostado. Se gostou, curte, comenta, compartilha. Se inscreva aqui no canal para receber sempre vídeo novo, tá bom? Um super beijo e até o próximo. Tchau, tchau!